Localizada no município de Maracanaú, a TV Maracanã foi criada para dar visibilidade à cidade e estreitar a comunicação dos munícipes com os mais relevantes temas e acontecimentos. A ideia nasceu após uma visita do diretor da TV Santos Queiroz a uma emissora online na cidade de Limoeiro do Norte, a TV Jaguar. Através do site www.tvmaracanã.com, a TV dispõe de uma grade de 12 programas, transmissões ao vivo, além do Facebook, com publicações diárias e que já alcançou a marca de mais de 8 mil curtidas. Além de uma programação dividida por núcleos. No segmento jornalismo, o programa Maracanã Repórter conquistou o público pelas entrevistas exclusivas, reportagens sobre prestação de serviços, denúncias de problemas enfrentados nas comunidades e região metropolitana. Com uma linguagem leve e dinâmica, o programa mostra as notícias mais importantes de Maracanaú e os principais destaques dos bairros. Outro programa sucesso de audiência da emissora é o Colóquio, um programa que tem como diferencial uma linguagem elegante e coloquial, abordando questões sociais, políticas, históricas, econômicas e culturais através de entrevistas com personalidades que atuam nos mais diferentes segmentos. Além dos programas Maracanã Repórter e Colóquio, a grade conta ainda com o programa humorístico Momento de Risada, o musical Sidonia do Rap, o religioso Palavra de Fé, o esportivo A Cara do Esporte, além de uma escola na TV, empreendedor.com, dicas de saúde e o mais recente, o programa político apresentado por Santos Queiroz, Conexão Democrática. Com o slogan consagrado, a TV que tem a nossa cara promove e oportuniza o protagonismo de jovens com talento profissional. A emissora chegou a contratar estagiários dos cursos de jornalismo, publicidade e propaganda, design gráfico e fotografia. Eu também estou, né, conectado todos os dias na TV Maracanã. Ela pode registrar de Crateu e Zauipu, vai até Morada Nova, vai até no Iguatu, depois passa em Fortaleza e vai pra Maracanaú. No segmento esportivo, a TV Maracanã foi pioneira nas transmissões ao vivo de jogos, torneios e diversas competições do município. O sucesso das transmissões resultou na realização da primeira Copa de Futsal Evangélica de Maracanaú. A TV Maracanã também conquistou a audiência do público cristão. A emissora transmite ao vivo a missa da Igreja Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, no Gerê 71, todo dia 13 de cada mês. Com apenas 2 anos de fundação, a TV Maracanã encerra o primeiro semestre de 2015 com grandes conquistas já consolidadas, entre elas o apoio comercial de empresas e organizações que acreditam no projeto, além de 2 estúdios de gravação destinados à produção de vídeos e comerciais. Um sucesso que só foi possível devido ao carinho, respeito e audiência de todos os maracanauenses.